Fala aí, galerinha, aqui quem fala é o Roger Silva, o vendedor de casquito recheado mais desenrolado do Brasil. Faz tempo que eu não mando um vídeo aí pra galera, né, gente? Hoje a gente preparou um sucesso do Saia Rodada, Bebe, Vem Me Procurar. Vamos ver como é que fica essa música ao som de Roger Silva. Gente, pedi um comunicado aqui pra galera, pra quem não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o like pra ajudar o nosso canal. Se quiser divulgar nas redes sociais, fica à vontade. Simbora? Bebe, Vem Me Procurar, ao som de Roger Silva. Simbora! Valeu aí, meu patrão! Estourou, parceria! Simbora! Vem comigo, galera! Sim, ó! Eu sei que você fala por aí que não, jura que é de pedra o seu coração, mas a madrugada vem me procurar. Eu era só o lance, uma distração, o meu corpo era sua diversão, o nosso combinado era não ligar. Mas tá sentindo falta da cama amarrotada, das roupas pela casa, cheiro de amor no ar, o cheiro do amor no ar. Caiu na madrugada e viu que estava errada, tá desesperada, louca pra me encontrar. Então bebe, vem me procurar, bebe, vem me procurar. Se é a pegada mais potente do Brasil, sai rodada, bebe, vem me procurar. Vem! Eu sei que você fala por aí que não, jura que é de pedra o seu coração, mas a madrugada vem me procurar. Eu era só um lance, uma distração, o meu corpo era sua diversão, o nosso combinado era não ligar. Ei! Mas tá sentindo falta da cama amarrotada, das roupas pela casa, cheiro de amor no ar, o cheiro do amor no ar. Caiu na madrugada e viu que estava errada, tá desesperada, louca pra me encontrar. Então bebe, vem me procurar, bebe, vem me procurar, bebe, vem me procurar, bebe, vem me procurar, bebe, vem me procurar. Chama! Vendedor de casquito fechado, mais desenrolado do Brasil. Simbora, galera! A galera de Campina Grande, Queimar de Aroeiras, boa pra rapaziada, tamo junto e misturado. Rogério do Casquito Recheado. Se não é inscrito no canal, se inscreve, galera, deixa o like pra ajudar a gente aí. Tamo junto e misturado.